vim do subsolo, amigo. Foi uma queda e tanto que sofreu. Você está perdido, mas quem vai te ajudar sou eu. Colete as pétalas pra ver seu amigo aparecer. Você não precisa correr, sua vida irá florescer. Só não pode se esquecer que pra você sobreviver é matar ou morrer. Eu estou vendo bem, há uma criança aqui. Já vi outras também que tiveram que partir. Não me siga por todas essas ruínas. Ser assolar é ser em sua família. Podemos ser felizes bem aqui. Mas por que você ainda quer sair? Não posso deixar mais ninguém morrer. Porque se sair, eles pegarão você. Minha criança tem que se cuidar. Aquilo é um humano? Eu acho que é uma pedra. E na frente da pedra? Ah, aquilo é uma. Finalmente meu momento chegou, afinal. Meu nome é Papyrus, o futuro guarda real. Vamos lá, tente achar uma maneira de escapar. E tudo que vier, tente ultrapassar. Desafio se passa sorrindo. Zaz, você tá dormindo? Você é um cara legal. Um encontro é claro que aceito. Eu vou me tornar um guarda real. Só que eu acho que ele não leva jeito. O quê? Tem notícias que acho que deve saber. Todas as suas escolhas irão refletir. Andai está procurando você. Então é melhor a gente sair. O quê? Sete almas, uma saída. E o que ainda me impede é você. Que não vai ser uma pirralha que vai me vencer na batalha. Só falta uma alma. Eu não vou aceitar falha. Você não pode me poupar, mas não aceito. A sua alma vai pegar de qualquer jeito. Porque salvou a criança lá atrás. A sua raça não conhece a paz. Se exista, por que não terá meu respeito? Amizade com o humano eu não aceito. Mas por que quando meu corpo se entregou, você me salvou? Sede com a justiça em vão. Nunca perco a sua determinação. O show não pode parar. É, estamos te observando faz algum tempo. E fui eu que inventei esse experimento. Mas é claro, minha querida, vem aí me siga. Você quer tirar meu tempo, eu quero tirar sua vida. Tantos erros que eu cometi e estão enterrados bem aqui. Mas o seu maior acerto sou eu. É minha vez de brilhar. Querida, não entendeu. A doutora mentiu de novo. Como eu fiz pra todos os outros. Mas eu ainda posso ter coragem. Vamos ouvir outra mensagem. Eles precisam dos meus shows. Vocês libertar. Não sabe quem sou. Você veio pra me encontrar. Aceita um pouco de chá. Nunca quis que fosse assim, mas aconteceu. Então, humano. Adeus. Isso não é culpa sua, ela se desculpa. Só que essa luta tem que ser a última. Com as almas juntas, mais fortes do que nunca. Ainda persiste e quer me mostrar essa torta com você familiar. Verdades e sentimentos que ainda podem voltar. Como eu queria todos juntos em um só lugar. Com paciência, minha criança.
estava tão cansado de ser uma flor. Mas agora estou aqui contigo. Kara, você pode me escutar. Seu melhor. Os amigos não vão voltar. Pare de lutar. Vou picar. Não somos seus inimigos. Eu escutei seu coração. Tem determinação. Você não é quem então. Eu tenho que te dizer. Olhe para você. Que seguir. Só peço pra me abraçar. Depois pode partir.